Bom dia. Hoje são 2 de abril de 2021, sexta-feira, Brasília, Distrito Federal, Brasil. Mais um vídeo sobre língua portuguesa. Vou trazer aqui mais uma questão que, entre aspas, caiu em um concurso público para o Corpo de Bombeiros Militar de Pernambuco. O órgão que elaborou as questões foi o Instituto IDECAN. Veja a questão aí. Temos assim: assinale a alternativa que completa corretamente a lacuna, dois pontos. E aí, a oração: ele é o rapaz, espaço, pai é o deputado caçado. Temos aí um período composto por subordinação. Duas orações aí. Então veja, ele é o rapaz, e aí espaço, pai é o deputado caçado. O que essa questão quer? Ela traz aí 1, 2, 3, 4, 5 opções. Em cada opção, uma palavra. Então você vai escolher a única opção que traga a palavra adequada com a qual você irá preencher o espaço vazio acima. Veja aí novamente. Ele é o rapaz, espaço vazio. Você vai preencher esse espaço aqui com uma palavra que está em uma opção. Apenas uma opção traz a palavra adequada para preencher esse espaço vazio. Procure essa opção. Depois eu volto. Muito bem, então vamos resolver a questão aí. Vamos preencher logo, diretamente, o espaço vazio. Veja aí, ele é o rapaz cujo pai é o deputado caçado. Veja bem, ele é o pai cujo... Ou, ele é o rapaz cujo pai... Ou seja, o pai do rapaz... Então, a única palavra aí a preencher o espaço vazio é o pronome relativo cujo. Cujo indica posse. Então, veja, ele é o rapaz cujo pai, ou seja, o pai do rapaz. Olha aí a ideia de posse. O pai do rapaz. Então, ele é o rapaz cujo pai é o deputado caçado. Então, cujo... é a única palavra, é o único pronome relativo que cabe aqui nessa oração, porque ele traz a ideia de posse, pai do rapaz, cujo pai do rapaz. Então, cujo é a única palavra que cabe aqui. Logo, olhando as opções, a opção A é a opção que a questão quer. Ele é o rapaz cujo pai, o pai do rapaz, é o deputado caçado.
Viu aí? Ele é o rapaz cujo pai é o deputado cassado. Veja que as outras opções, a opção B, traz a palavra e as palavras o qual não cabe aqui. Não cabem aqui, melhor dizendo. Veja, ele é o rapaz o qual pai é o deputado cassado. Não cabe em você. Você percebe logo a estranheza. Vejamos a opção C, traz aí o pronome relativo que. Também não cabe aqui. Veja, ele é o rapaz que pai é o deputado cassado. Também não cabe. Vejamos a opção D de dado. Ele é o rapaz onde pai é o deputado cassado. Também não cabe aqui. Onde é para lugar? E aqui é uma pessoa, rapaz. Então, opção D também não cabe aqui. E a opção E traz as palavras do qual. Também as palavras não cabem aqui. Veja, ele é o rapaz do qual pai é o deputado cassado. Também errado. Então, resumindo, a única opção correta aí é a opção A. Opção A de amor. Porque traz a palavra cujo. Cujo, que é a única palavra que cabe aqui na oração. Cujo. Opção A é a opção que a questão quer. Mais um vídeo e muito obrigado.